Sara no comando, na área, a Brenner vai fazer, dominou, encarou o goleiro, tocou, é gol! Gol! Diego Alves, com categoria, o menino domina, encara o goleiro e chuta para fazer 1-0 para o São Paulo, 1 minuto e meio do segundo tempo no Maracanã. Brenner, frente a frente com Diego Alves, ele não tem medo não. Mídia Gols. Atrás de novo a bala, vem Brenner, deixou atrás o Hugo, ele tem dificuldade com os pés, ó. Eu tô falando, olha o gol do São Paulo, bola tocada, é gol! Dificuldade com os pés, dominou o goleiro Hugo, tentou sair jogando, perdeu a bola na pequena área para o Brenner, e o Brenner roubou dele, estufou a rede, estufou com raiva, com jeito do São Paulo, com a marca do São Paulo nos grandes momentos, São Paulo lembrando o seu torcedor, grandes conquistas, São Paulo de grandes títulos, São Paulo, será que renasce? Será que vem título para o torcedor tricolor?